este rio aqui, não é? O rio aqui. É onde é ali aquele é rio. É ali que vai dar no ar. Passa por baixo de ti. Mas a folga também é porque o rio ali não vai deixar passar esta área. Mas está a fazer isso aí. E alguns é que eu escolhi fazer ali, não é?